Olha os cachorros ali, Sandra, que coisa linda, os cachorros ali, Sandra, olha que coisa linda aqueles cachorros. Será que eu vou dobrar aqui à esquerda? Eu vou dobrar à esquerda só pra filmar os cachorros. Só pra filmar os cachorros. Olha que coisa linda ali, gente. Olha que coisa linda. Oh my God. Que coisa mais linda. Que coisa mais linda. Será que ele deixa eu filmar só os cachorros, hein? I love dog, I love dog. No speak English. Eu vou descer, eu vou descer, eu vou descer.